é a segunda causa de morte de mulheres perdendo sua mente para as doenças cardiovasculares. Então a gente não pode deixar de se furtar o número de mais de 60 mil novos casos este ano, com mais de 15 mil mortes de mulheres. E isso vem se acumulando, sempre um efeito acumulativo. Nós não temos como mexer na incidência do câncer de mama, pelo contrário, a gente tem que lutar para que essa incidência seja descoberta, porque é através dessa incidência descoberta que nós temos os diagnósticos precoces. Então, através do diagnóstico precoce, nós conseguimos minimizar o impacto de óbitos pelo câncer de mama, que é tudo que a gente quer. A gente quer mulheres que passaram pelo problema, que não tem como evitar, não existe prevenção, mas mulheres saudáveis após o tratamento.